consigo entender. Mas o que ainda me prende a você são as correntes que eu quero romper. Mas desespero, porque devo continuar. Levar em frente o que não posso mais controlar. Então eu vejo que se eu me rever, é muito simples, só um cego não vê. As correntes vão romper o que existe entre eu e você. As correntes vão romper o finalmente livrar de você. Algum momento ter um pouco de paz. Dizer...